Olá, seja bem-vindo a mais um vídeo do canal. Meu nome é Dulce Aguiar e no vídeo de hoje, uma dica de bordado à máquina. Isso mesmo, faz tempinho que eu não trago aí uma dica de bordado. Eu já tenho várias dicas aqui no canal e essa é uma dica que eu já tenho aqui no canal, porém hoje eu vou te mostrar uma forma diferente, porque conforme a gente vai ganhando experiência, a gente utiliza formas diferentes de fazer e acaba facilitando e melhorando o nosso trabalho. Então, se você já viu a dica, assiste de novo, porque essa é um pouquinho diferente. Eu vou te mostrar o passo a passo. Eu não tenho a peça aqui para te mostrar, porque infelizmente era uma encomenda e eu tive que entregar. Mas você já viu a chamadinha do vídeo, então você conseguiu ver aí a peça. Eu vou te mostrar no final desse vídeo como ela é. Se você me acompanha nas redes sociais, dá uma passadinha lá, porque também vou mostrar todos os detalhes dessa peça. Ah, e se você não tem máquina de bordar, não se preocupe, porque eu tenho dica aqui no canal mostrando como fazer uma linda necessaire sem máquina de bordar. Então fica ligadinho até o final, confere essa dica e confere o outro vídeo e personaliza a sua peça, porque vende super bem. É uma ótima opção para presente ou até para você fazer para você mesmo. Fica ligadinho até o final para não perder nenhuma dica. Se você é novo por aqui, ainda não conhece as minhas dicas, se inscreva no canal, porque toda semana eu tenho dica nova, vídeo novo, sempre para facilitar o nosso dia a dia. E não esqueça de comentar aqui se você gosta dessas dicas de bordado. Deixa um like e compartilhe com seus amigos. Vamos deixar de conversa e vamos lá para minha dica? E hoje eu vou te mostrar a personalização dessa linda necessaire. Aqui ela já está com bordado, mas eu vou te mostrar agora o passo a passo de como eu faço para a gente poder fazer essa personalização e não aparecer nenhuma estampa na parte de trás. E se você quiser a matriz, fique até o final, que durante o vídeo eu te mostro como você faz para adquirir essa matriz dessa linda borda. Então, eu já cortei essa montagem do painel e a medida dela ficou 30 por 26. E para estruturar essa peça, eu usei a manta Poly 200 R1 na medida de 31 por 27. E eu também cortei essa parte de trás da mesma medida, cortei 30 por 26. E aqui eu também coloquei a manta Poly 200 R1 na mesma medida anterior de 31 por 27. E cortei duas vezes do forro, e aqui no forro já está com a medida final, que ficou 29 por 25. Eu cortei duas vezes em tricoline 100% algodão. Todos os tecidos que eu estou usando aqui são tricoline 100% algodão. Eu vou precisar também de dois pedacinhos de 5 por 3 para fazer o acabamento do zíper, um zíper de 27 centímetros, e vou precisar também de um cursor com pingente, porque o meu zíper é em metro, e eu já vou colocá-lo porque a gente vai fazer o acabamento, então eu vou colocar o cursor antes. Ó, já vou deixar assim aqui os acabamentos. E eu também já cortei a minha caixinha de leite de 4 centímetros, fiz isso para os dois, então vim aqui com o cantinho da régua e marquei 4 centímetros nesse lado e 4 centímetros nesse lado também. Fiz isso para a parte externa, olha só, quando eu quiltei, eu já fiz a marcação aqui ao redor, agora eu vou cortar todo o excesso. Mas antes eu vou lá te mostrar como fazer a parte do bordado. E aqui eu já coloquei no meu bastidor, eu usei a técnica de aplicação aqui de bordado flutuante. Eu só apliquei o meu tecido com a manta em cima do meu bastidor. Se você não viu ainda, eu tenho vários vídeos aqui no canal mostrando como eu faço. Eu não coloco a manta e o tecido dentro do bastidor, eu aplico em cima da entretela com alfinetes. E se você não viu ainda, eu vou deixar os links aqui na descrição do vídeo para você conferir todos os detalhes. Ou você pode fazer aí da maneira como você achar melhor. E aqui o primeiro passo da matriz é fazer a marcação aonde eu vou bordar, até para saber se ele está bem certinho, porque como eu vou fazer uma borda para não ficar torto, então eu faço primeiramente essa marcação. E agora que eu já fiz a marcação da primeira etapa, eu vou colocar a manta. Eu já tenho outro vídeo aqui no canal que eu não uso a manta, eu coloco apenas o tecido. Então, se o seu tecido
não tiver estampa diferenciada como tem aqui no meu, não há necessidade de você colocar manta. Mas como eu tenho um desenho com dois tecidos e o tecido que eu vou usar é esse rosa, ele é bem clarinho, então eu acho que a manta vai facilitar para não aparecer as duas estampas. Então agora eu vou colocar a manta aqui em cima. Se você quiser, pode alfinetar ou colocar a fita crepe. Mas aqui não há necessidade, porque eu só vou colocar a manta e depois eu vou colocar o tecido. Então, eu só vou fazer a marcação da manta. E aqui eu estou usando a manta já de 100, que é uma manta bem fininha e ela não tem resina. Eu só quero mesmo para dar o branco. Se você não tiver essa manta bem fininha, você pode usar a Poly 100 R1 também. Ou você pode usar uma camada de tecido, um tecido branco no lugar da manta. Eu fiz a marcação da manta e agora é só cortar o excesso. E aqui eu cortei o excesso da manta todo ao redor. É importante que você corte bem próximo da costura. E agora eu venho com o tecido. Eu vou usar aqui o mesmo tecido, mas você pode usar um tecido diferenciado para ficar mais destacado. E aí eu coloco fita crepe, mas você pode usar alfinete também. Eu gosto de colocar a fita crepe nos quatro lados para ficar bem preso. E agora volto com o bordado. E nesse momento onde eu vou fazer a marcação do tecido, é importante que ele faça o ponto triplo. Então, se a sua matriz estiver fazendo ponto simples, corre o risco de depois, antes de fazer o ponto de acabamento, que é o ponto cheio, ele escorregue o tecido, ele solte o tecido. Então, nesse momento é muito importante que seja o ponto triplo. E aqui eu finalizei o ponto triplo do tecido. Se você quiser, já pode cortar, mas eu prefiro fazer todo o bordado e depois cortar somente no final. Então, agora eu vou para o próximo passo, que eu costumo fazer um ponto de acabamento aqui na parte interna, que é um ponto de headwork, para firmar mais o aplique e não correr o risco de soltar o tecido. E agora eu vou bordar a parte interna, que é o nome. Então, eu já troquei de linha, eu havia colocado a linha preta. E agora eu vou colocar a bordar o nome. Finalizou o nome. Eu vou tirar a fita crepe e cortar o excesso de tecido. Olha só. Vou cortar, então, bem próximo da costura que eu fiz. É importante você segurar aqui o tecido, ó, para não correr o risco de cortar o tecido de baixo. E agora, eu vou fazer o acabamento com o ponto cheio. Aqui, a minha matriz, antes de finalizar o ponto cheio, ela vai fazer um ponto zigue-zague ao redor, para firmar ainda mais o tecido e não escapar nenhum pedacinho do tecido. E agora eu finalizo com o ponto cheio. E está finalizado com o ponto cheio ao redor, o acabamento ficou perfeito. E aqui a possibilidade também de você aumentar a compensação dessa matriz. Então, fazer mais larguinho esse ponto cheio. Se você quiser a matriz dessa borda, eu vou deixar disponível lá no meu canal do Telegram. Então, está disponível lá, Ateliê Dulce Aguiar. Vou deixar o link aqui na descrição do vídeo. E lá você tem acesso a outras matrizes também. E agora, já tirei do bastidor. E aqui eu vou refilar, tirando todo o excesso de manta. E aqui eu vou cortar a minha caixinha de leite. Então, como eu fiz a marcação com a costura de segurança, eu vou cortar antes da costura de segurança. E agora é só fazer a montagem.
Vamos lá para a máquina. Se você já conhece um dos meus vídeos, eu tenho vídeo aqui no canal mostrando passo a passo e a finalização. Mas se você quiser me acompanhar, se você não viu ainda, fique até o final para eu te mostrar. Então, me acompanhe lá na máquina. Então, eu começo dobrando o acabamento ao meio. Dobro mais uma vez ao meio, encontrando a minha primeira dobra. E depois, esse lado também. E aí, junto os dois. Vinco bem, encaixo no zíper e costuro o acabamento. Faço no outro lado também. Fiz o acabamento dos dois lados. Troco o calcador. Agora começo costurando em um dos lados da necessaire. Centralizo bem nos dois lados. E a minha dica para o zíper ficar perfeito é você seguir a parte da frente do calcador rente com o zíper. Se você segue, o zíper fica costurado bem retinho na parte de fora, deixo a agulha centralizada. Agora passo o cursor para o lado de trás e termino de costurar. E ficou assim. Então, costurei um lado e agora vou costurar o outro. E agora, então, é só colocar aqui direito com direito. Centralizo bem os dois lados da necessaire. E sigo o mesmo processo costurando, seguindo o cursor rente com o zíper. Passo o cursor lá para o outro lado. E fiquei com a necessaire assim. E agora eu venho aqui nessa parte do zíper, ó. Vou abrindo bem. Então, coloco assim, o direito do tecido com o avesso aqui do zíper. Então, fiquei com o meu forrinho aqui na parte de trás e vou costurar aqui pelo lado da manta para que a costura não carregue o tecido. Então, seguro bem o forro. Se você quiser, pode alfinetar, mas eu gosto de posicionar aqui, ó, e depois ir segurando. E eu vou usar a minha costura como guia para que o forro fique também costurado bem retinho. Então, ajusto bem os dois, vou segurando e usando a minha costura de guia. Passo o cursor para o outro lado. Costurei um lado. Agora, puxo o forro para esse lado. E venho com o forro aqui nesse lado, fazendo o mesmo processo. Coloco o forro, ó. Direito com o direito do outro forro, alinhando com o zíper, alinho os dois e costuro novamente pelo lado da manta. Vou alinhando o zíper com o forro. Costurei os dois. Antes de finalizar, vou colocar aqui a minha etiqueta. Posicionei a etiqueta, agora só vou trocar o calcador, porque fica mais fácil de costurar. E a minha dica de etiqueta, eu gosto de costurar com a linha transparente, então fica bem delicado. Antes de finalizar,
Eu gosto de rebater o forro, puxar bem aqui o forro. Vou colocar alfinetes prendendo bem o forro. Vou fazer isso nos dois lados. Vou primeiro passar a costura desse lado, que eu estou com linha transparente. E eu gosto de passar uma costura bem na pontinha. Fiz a costura de um lado, agora faço do outro. E ficou assim, com a costura nos dois lados. E agora é só unir. Vou unir aqui, ó, direito com direito. E vou colocar um alfinete segurando a manta. E aqui vou unir bem certinho as duas partes, colocando um alfinete. Faço o mesmo aqui com o forro, então vai ficar assim, ó. Coloco um alfinete aqui no forro também. Começo costurando aqui na abertura. Faço um arremate reforçado. Vou costurar, passar reto até aqui no final do forro. E finalizo com arremate. Faço o mesmo do outro lado. E passei uma costura dos dois lados. A parte externa, eu fecho todo aqui na parte de baixo. Abro a caixinha de leite, abro a margem de costura também. E faço o outro lado igual. Aqui é importante que você coloque o dedo aqui dentro, ó, e arrume bem os cantinhos. Fiz os dois lados, agora eu vou fazer a parte do forro. E no forro eu vou deixar aqui, ó, uns 4 ou 5 dedos para desvirar. Faço uma costura nesse lado, ó, deixo uns 4 dedos ou 5 e faço a costura aqui no outro lado. E agora finalizo a caixinha de leite. E aqui, se você quiser, pode colocar costura para um lado, costura para o outro. Faço o mesmo do outro lado. Faço a limpeza e é só desvirar. Abro por aqui, vou abrir o zíper. Se você quiser, você pode prender esse forro aqui na parte de baixo, ó, unindo assim, ó, a parte do forro com a lateral. E passar uma costura unindo os dois. Como essa daqui é uma necessaire de maquiagem, eu vou deixar o forro solto, eu acho que fica mais fácil de lavar. Então, vou deixar solto. Vou empurrar o cantinho aqui pra fora. Ó, vou apertando, sem esgaçar o forro. E finalizo aqui o acabamento com uma costura. Se você quiser, pode fechar a mão. A
arrumo bem os cantinhos. E ficou finalizada. E essa eu fiz assim, um lado de uma cor e esse lado com a personalização. E eu já vou te mostrar a peça finalizada, como ficou linda. Olha só o pingente, que graça, combinando com a necessaire. E aqui ficou finalizada a necessaire. E se você quiser conferir o passo a passo para fazer personalizado sem máquina de bordar, eu tenho mostrando nessa necessaire e na outra que eu mostrei aqui em cima, onde está aparecendo aqui para você, eu mostro passo a passo como fazer um nome personalizado. Então, é uma ótima opção para quem não tem máquina de bordar e personalização vende super bem. E em breve, se você quiser conferir, me siga nas redes sociais, eu vou ter a aula dessa linda necessaire porta-pincel, aonde essa faz o conjunto. Eu coloco num botãozinho aqui, ó. E ela tem essa parte de zíper com o porta-pincel. E depois você fecha e ela fica assim. É uma frasqueira que vende super bem. Se você quiser conferir, me siga nas redes sociais, que em breve eu vou ter a aula dessa linda frasqueira. E se você quiser os tecidinhos do painel, eu ainda tenho à venda, então corre conferir. Lá no meu Instagram tem o link do meu WhatsApp, então confere lá. E essa foi a dica de hoje, uma dica rápida então aí de bordados. E como eu mencionei, se você não tem máquina de bordar, não tem problema, confere a dica onde eu te mostro passo a passo como fazer o bordado sem máquina de bordar. Com uma máquina doméstica você consegue fazer nomes, personalizar as suas peças. E eu, como eu sempre menciono, peças personalizadas vendem super bem. E também é uma ótima oportunidade para você presentear alguém ou até mesmo fazer para você. Então, espero que você tenha gostado. Não esqueça de curtir e compartilhar com seus amigos. E se inscreva no canal se você é novo por aqui, porque toda semana eu tenho dica nova, vídeo novo, sempre para facilitar o nosso dia a dia. E a gente se vê no próximo vídeo. Até mais!